Passa mais de um ano depois que o ciclone Idai assolou a região centro do país, com mais incidência na cidade da Beira, onde deixou famílias em luto e sem abrigo. É o caso da senhora Felizmina Munguambi, residente na Praia Nova. Ela perdeu tudo. A vida sempre foi difícil, mas eu digo, antes do Idai, estava normal. Já que eu tinha minhas rendas, tinha minha mercearia. As casas, para mim, era a base de sustentabilidade, era um alicerce para mim. Porque quando não desse bem a coisa, a mercearia, eu tinha que pegar meu dinheiro do quê? Das rendas e eu investia. Mas quando isso daí afetou as minhas casas, inclusive as casas de aluguel, todas foram abaixo. A coisa, a própria mercearia também, como pode dizer, ainda está de qualquer maneira, toda a mercadoria, tudo encheu água. O teto, tudo saiu, a água também penetrou, tudo ficou de qualquer maneira. Quase que não recuperei nada. A senhora Felizmina conta como faz para recuperar os danos causados pelo ciclone Idai. Eu me reerguer, como você pode dizer. Estou tentando até agora, ainda não terminei. Peguei o pouco de dinheiro que eu tinha, tentei reerguer as casas primeiro. Como se não bastasse, porque saí também de pedir um empréstimo bancário. Então, tentei reerguer todas as minhas casas, já estão reerguidas, assim como a minha própria habitação já está. Então, o que está em causa agora é tentar se as casas possam me dar um rendimento que é para ir até o dezembro, se fosse aquilo que eu penso, aquilo que se realiza, até dezembro deveria reabrir a coisa mercearia. Mas porque o azar não vem só, eis que o mundo é assolado pela pandemia da Covid-19, que levou todo o esforço abaixo. Muita gente que aluga as nossas casas aqui são estudantes. Então, quando o coronavírus começou, muitos estudantes foram embora. As casas ficaram vazias. E as que têm pessoas, são pessoas que dependem de negócios. Negócios não anda. Você vai hoje, amanhã, chega dia dele, não temos nada mesmo. E você mesmo acaba entendendo mesmo que eles não têm. Porque na altura, quando eles trabalhavam normalmente, não tinham problemas, pagavam. Então, são esses problemas. A vida não para, hein? É um desafio, todos os dias temos que lutar. A ver se podemos conseguir formas de inverter a situação. A empreendedora é natural da província de Inhambane. Ela foi à Beira em 1995 para o tratamento, logo que adquiriu a deficiência, e apaixonou-se por aquela cidade. Com a ajuda de ACAM, Associação dos Cegos e Amplíopes de Moçambique, e do INAS, começou a fazer negócios. Para começar, essa mercearia que eu estou falando, comecei, não estava aqui, estava a ver numa casa de aluguel. Eu ganhei um projeto de ação social. Antes ganhei um projeto mesmo da cama. Há colegas que até agora nem se recordam, nem têm uma lembrança de que tiveram um projeto. Mas eu estou aqui falando, essa casa aqui é graças a esse projeto de ação social. Foi um valor de 35 mil, mas eu consegui, não fui dado um valor, fui dado um produto. Mas porque eu sentia o peso de viver uma casa de aluguel, eu empreendi um esforço que eu consegui comprar esse espaço. É daí que eu continuei empreendendo. Nessa altura até nem sei tipo, como isso aqui, como uma barraca para isso, eu só arrumava na rua. Comecei de um ano zero. Naquela altura, quando saiu o Ancel, eu comecei com esse Ancel aí, depois vim ganhar um projeto, não sei, eram 2 mil,
Alguns colegas levaram aquele dinheiro, não sei como é que eles usaram. Mas eu até agora ainda tenho recordação. Ismina Munguambi apela às pessoas com deficiência a lutarem pelas possibilidades para quebrarem barreiras no acesso à educação e emprego. Nós, as pessoas com deficiência, temos que ser muito fortes. A vida, nossa, não está fácil. Há muitas barreiras, há muitos desafios, mas nós temos que lutar. Lutar para nós quebrarmos as barreiras. Estou a falar de fenômenos naturais que aparecem, que estou a falar de ciclone Idai, estou a falar dessa pandemia, mas não é só esse que é o problema nosso. As próprias políticas do nosso país, a sociedade, não nos entende. Então, nós não podemos estar aí a choramingar de um lado para o outro. Ah, porque o governo não ajuda. Ah, porque o vizinho não ajuda. Nós temos que lutar. Temos que evitar um esforço para que nós possamos sair. Dependência total, saímos da dependência total, é impossível para nós. É verdade que temos nossas limitações, mas temos que